solto, eu tô aqui com o Bruno Santos, ele que foi o grande campeão da categoria Tube aí, cara, amarrado com essa vitória e levando o checão pra casa. Amarradão, é o segundo ano que eu venço com o melhor tubo, né? A última vez tinha sido em 2010 com o Tubasso em Noronha. E esse ano eu sabia que eu tava bem também na disputa. O tubo do Ian foi alucinante lá na vila. Mas o meu tubo foi muito bom também ali na Barra da Tijuca. E eu tô mais uma vez amarradão de estar prestigiando, de estar participando, de estar envolvido num prêmio 100% nacional, 100% Brasil, onde só valoriza os surfistas brasileiros e as ondas brasileiras. E sair vencedor não tem nada melhor. É isso aí, cara. Parabéns. É isso aí, galera. Fala assim. Obrigado.